Ele manda tomar no cu. Ô, Drizzy, calma, meu, o gato fica bravo, vamos ganhar. Vamos ganhar. Ô, Draco, tá recuperado, mano? Eu tô nervoso hoje, Patife, eu vou matar um hoje. Se a gente ganhar, entendeu? Não, nunca mais repete o mapa, essa é real. Vai tomar no seu cu, o estéreo mandou, valeu? O que eu fiz? Trairão, trairão. Cheguei agora. Ah, não... sei lá, pô, mas o estéreo falou aí, pô. Eu e o Draco, olha só, eu e o Draco na sexta-feira a gente quase morreu, mano. Por quê? Por quê, cara? A gente fez uma live enchendo a cara de bebida. Porra, eu fiquei sabendo dessa merda. Você caiu até da cadeira, né, seu merda? Não, caí. Ah, fiquei sabendo também, fiquei sabendo também. Ele ficou mal demais, velho. Ele passou mal, ele bebeu uísque, eu bebi tequila. Mano, eu fui parar no hospital. Eu tive que tomar o desfibrilador, velho. Me fizeram uma cardioversão pro meu coração voltar ao normal. Não, você tá brincando, que sério? Isso, cara? Sério, eu fiquei sábado o dia inteiro no hospital, mano. Não, fiquei você tá zoando. Ligado, tá zoando. É papo sério, velho. Que isso, cara? Que doideira. Não, acredito. Nossa, eu já passei mal de cachaça, mas mano, assim, é sério. Viado. Mano, é sério. Que rolou? O que rolou? Tava prestando nos comentários. É. Não, olha aí, ó, se liga. Não foi como alcoólico, não. Só que meu coração bateu muito. Eu tenho uma insuficiência mitral, na válvula mitral. E, tipo assim, eu não sei se tem a ver e tal, mas, meu irmão, meu coração ficou totalmente fora de sincronismo e aceleradíssimo. Então, se continuasse mais tempo assim, era perigosíssimo pra eu... É, as minas tão acostumadas, sempre acontece isso quando elas me veem, mano. Toda mina que me vê fica assim. Oh, é o lugar, o lado oposto da sala de máquina. Vambora, depois eu conto. É na outra ponta do barco. Vamos concentrar aqui e deixar vamos concentrar, mas vou te falar que eu não consigo acreditar nessa história aí não, tio. É sério, mano. Eu chamaria isso de amor, Dudu. Eu falar que você tá apaixonado. É sério. Foi em 2 horas, velho. Em 2 horas ele tomou uma garrafa inteira de tequila, quase. Minha nossa, foi pra caralho, tomando gol à torta e à direita. Não, mas aqui a questão era se a gente fizesse, a gente tomava. Se a gente levasse, a gente tomava. Tá ligado que essa parada de beber na internet vai acabar, né, mano? Verdade. Não pode. Fiquei sabendo dessa porra. Nego aí não vai deixar ninguém mais beber na internet. Eu acho que a parada muito errada. Tanto que eu nem postei a live, mano. A live eu apaguei, velho. Eu também, amei. Gente, maluco, é aqui onde, véio, eu tô, tá bom? Aqui, ó. Imagina meu filho vendo essa porra, mano. Ia falar, porra, meu pai é foda pra caralho. Não, ele ia começar a beber também. Meu pai é trouxa pra caralho. Ô, Estéreo, o que eu te fiz, cara? Você, naquela partida, você tava no time dos caras. Qual das partidas? Qual? Tu sabe. Qual delas? Aqui, ó. Marotando aqui, ó. É, aquela lá atrás. Quem apanha, não esquece. Boa, Duda. É, mano. Tá todo mundo junto. Ah, mano, eu atiro na cara dos malucos. Arregaça aí, peraí. Ô... Salve, eu vou botar na cluster. Tá, beleza. É nóis, Koala. Refém. É não, cara, é. Calma aí, deixa eu botar outra cluster. Bota aí. Ô, Igor, fica nessa aí. Fica nessa aí, que a gente abre as duas ao mesmo tempo aqui, peraí. Quebrou o bagulho. Cuidado aí, Igor. Cuidado aí, Igor. Furou tudo. Tem pulse aí, hein? Cuidado. Porra, tá treinando até aqui no jogo. Vai tomar no cu, mano. Um ali, ó. Um maluco ali. Aí, o piranha. Gente, já falei que eu vou jogar com o Zeus quando o Zeus chegar, mano. Tem mais um. Ah, Patife, eu quero matar com o meu carrinho, velho. Não vou largar o moleque aqui pra jogar Overwatch, não, porra. É, já a galera sai, mano. Depois eu saio do TS. A galera fala, Estéreo, sai do TS e joga com a... Porra, tô aqui com a galera. Caí. Cara, tá marotado aí, Duda? Entra na porta, entra. Não, eu caí lá de baixo. Eu caí da coisa. É pulso, ele tá varando. Ô, Draco, revive lá, ô, Draco. É a escada atrás de você. Ah, ele não quer reviver não, Judas. Tá tudo bem, não vai por cima não, mano, tem pulse. Ele vai ver você chegando e vai dar o fire. Tem que ir um por cada lado pro outro ficar perdido. Ele vai te pegar de novo, Duda. Mas pelo menos vocês ficam aí mamarotando, entendeu? Vocês ficam aí, vocês ficam distraindo ele. Ah, trap, filha da... Postamento é pra quê, otário? A gente tem que ficar esperto com essa porra, mano. Ele cai toda hora nessa merda. Nossa, toda hora, tio. Patife agora. Ele tá embaixo de você, Duda. Ele deve estar chegando no pulse, é. Esses daí estão mortos, os caras estão todos pra baixo de você, ô. Me falta munição! Me dá cobertura! Vai mirando. Porra, não dá pra abrir um buraco aqui, não? Valeu, não, Brian! Não,
Ô Duda, Duda, desce! Ah, não, mas tem um choquinho. Onde tem vivo lá? Madaria, ô Duda, desce onde o Draco tá. Desce onde o Draco tá, tem tudo parede fortificada. Vai, gente, você tem 30 segundos, não tem que esperar aí o bagulho. Atividade inimiga, pode boa, boa, Draco. Vai, entra mirando na esquerda, mira na esquerda. Não parte, não. Tá aí mesmo, Draco. No ar, aí quando chega o cara, ele tem bala. Tá aí, Draco. Boa, Draco. Na esquerda, outro Draco. Ah. Não, Draco, não emociona, Draco. Ah, era pra ir. Draco emocionou, tirou até a injeção, mano. O Draco só mata a gente mesmo, né? Eu tomei né, choque véio. Ali, mas tá com de todo na cama. E agora? Eu tava de lado, velho. Vamos lá, querido, se concentra. Agora eu vou ter que esperar um retorno. Pegar um podia retorno. Podia ter, olha só, podia ter o Draco entrado atirando e eu ficado lá em cima, lá pra pegar o cara. Ah, mano. E agora? Onde será o retorno? Essa coxinha aí, está. Retorno é o caralho, passa por cima aí, cara. Não dá, não tem como. Joga essa porra aí, cara. Foda-se, não é teu, caralho. Passa por cima e fala. Não é teu, foda-se. Não é teu, ninguém quer saber, mano. Pô, arrebenta essa porra desse amortecedor, arrebenta tudo. Foda-se. Time, vamos ganhar, time. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Fortifica. Peter, I have my money. Ah, ali tem o retorno. Nossa, já tudo isso aqui vai ser violento, hein. Gente, eu não sei porque eu vou ela. Vai ter hora pra acabar. Eu não errei, não. Isso aqui tava no GPS aqui, filhão. Carrinho aí, velho. Já tava controlado. Baby, what's your name? Don't act like you forgot. Faltou um aqui, hein. 10 segundos e contando. Acabou. Meu. Fecha a porta, fecha a porta. 5 segundos e contando. Aqui pro... Valeu. Lógico. Vamos marotar. Tem alguém de bandido? Não, né? Instalando o tapete armadilha. Aí, quem tem frost aí? Bota aqui. Ô, Drizzy, manda salve pro John aqui, Drizzy, Kevin Drizzy. Aí, mano. Ô, Drizzy. Pra quem? Oi, querido. John Kevin. Tem armadilha aí? Tem. Bota aqui embaixo. Aqui estoura, quando se estourarem com bomba, estoura ali. É só chamar aquela estourar aqui no pé. Estoura? Porra, querido, sim. Tem que ser mais alto o teto. Ah, olha aí. Na casa lá não estoura. Ó, estão aqui, ó. Marquei onde eles estão. Onde? Aqui, ó. Ô, Coringa, depois eu vejo isso aí, Marreco. Depois eu vejo isso aí. Matei dois já. Me dá cobertura! Eu saí. Recarregando! Eu tava aqui dentro, Patinho? Sim, tinha dois. Os dois estavam eu matei, eu não sei se tem mais. O Igor só passeando com o negócio dele. Ah. Pô, alguém abre a câmera aí, alguém abre a câmera aí, por favor, mano. Tá na câmera, Draco? Que fino, hein, malandro? Não vejo nada. Tu é cego? Brincadeira. Tem aqui de novo, Patinho, tô vendo o passo. É mesmo lugar? Caralho, eu sempre acho que se mata é alguém, mano. A única parte que é verde do mapa, essa porra dessa arvorezinha, eu sempre acho que é alguém. A câmera na tua frente, Drizzy. Aparentemente não tem ninguém, só se estiver dentro da sala ali. É então, mas dentro da sala que eu vi mesmo. Drizzy, acho que é em cima da gente aqui, se pá. Fica ligeiro, ficou vacilando aí não por causa daquela entradinha ali de cima. Preparando o sensor. Não, tem ninguém aqui não. A câmera não vi ninguém, velho. Vou dar a volta aqui. O que é nessa porra? Acharam o objetivo? Eles sabem onde tá o bagulho. Sabe. Olha lá fora lá. Peguei e derrubei um. Boa, Duda. Derrubei aqui, ó. Tem um caído aqui, ó. Nessa posição. Ah, Patinho, na janela, pô. Puta que pariu, eu viro o cara aparece, mano. Cuidado, Draco, cuidado. Eu vou dar um soco. Ah, toma no cu. Eu derrubei, eu acho. Eu morri pro Tete, ele tá muito miado. Tem dois ali na de um. Tá, eu tô me irritando como nunca me irritou antes, velho. É nóis, mano. Tô com muito pouco dano, velho, na moral. Vamos quebrar a... Aí, Duda, aí, Duda. Boa, aí, Duda. Deixa ele invadir. Não, eu levei já ali. Duda, muda o lugar que ele vai chegar mirado aí. Eles estão se comunicando. Tem outro? Ou tá vindo lá por cima? Sério, desejo muita força. Valeu, Léo. Yeah? É nóis, mano. Leon... Não, se tá caído ainda, vai morrer já. Na Meds. Deixa eu lá. É nóis. Não sei se o cara que você matou... Ele não tem como arrombar. Valeu, aqui. Everton. Aí não. Vamos ter que vir por aqui, mano.
O termite deles já foi, tem Twitch e Tetram. É, mano. Ó o carrinho caiu da Twitch aí. Carrinho. Tá no seu pé, tá no seu pé. Levanta, levanta. Ele vai te matar, mano. Cai de dano que dá essa porra. Pra mais um você cai, velho. É, exatamente. Quanta porra esse carrinho, mano. Viu? Não, tá não. Caralho, ei, vai morrer. Ah, nossa, mano, que anta, caralho, né? Caralho, nossa, não, Draco. Não sou eu, é o Duda. Não, cara, você cara, vai final... Ah, é o Duda? É, eu achei que era o Draco. Ah, fudeu. Ah, mano, vocês estão tirando, tio. Olha na missão. Ih, rodovia, hein? Nossa, agora uma vergonha demais, mano. Nossa. Dois patetas, velho. Caralho, o Draco tá com a gente. Porque o Draco tava comentando, mano. Nossa, não, eu tomou do carrinho, eu fui lá levantar ele. Aí o cara não, tá certo, mas porra, eu taquei ali. Eu não taquei a bombinha, não, mano. Eu não taquei a porra da bombinha do. Da... Os caras passaram vergonha ali, tio. Na moral. Foi muito bem, vai tomar no cu. Vamos, mano, na moral, se concentra aí, vamos virar, pelo amor de Deus, velho. A gente só vai sair daqui com a vitória, mano. Pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus, tio. Eu quebrei minha cadeira, mano. Quebrei o braço da cadeira. Dando uma cotovelada. Boa noite, Rafinha Salles. Valeu, meu querido. Porra, a live tomando absinto é foda, velho. Tá maluco. É, gente, a gente falou que ia colar e sumiu aquele gordo arrombado. Agora falou que ele não, tô editando o vídeo ainda. O que que é o que, ô? O que é absinto? Absinto, mano. Nossa, você nunca tomou absinto? Caralho. Não. Tome, mano. Nem tome. É, foi, é. Foi Van Gogh, né? Cortou a orelha com porra de absinto. Caralho, é tipo um bagulho que você coloca uma gotinha na boca e você engasga, mano. Tão forte que é. Eu devia ter tomado uma porra. Tapada verde, né? Tem um derrame em você, mano. Você põe uma gotinha, dá um derrame. Chilocaína é bom. Estilo Eurotrip. Hã? Eurotrip, filme. Vê fadinha verde. Esse filme é muito bom, velho. Oh, escusa. Porra, mano, meu carrinho bugou. Aonde tá? Alguém viu? Não. Nem esse não. Ai, caralho. Puta, é horrível entrar assim, mano. Eu tô com o carrinho lá dentro, peraí. Então eu vou dar um rolê de carrinho lá, velho. Ah, eu tô subindo no último andar, deixa eu ver se não. Alguém viu a sala de máquinas lá? Não. Eu vi. Tem. Tá indo aqui, velho, nessa porta aqui onde eu tô. Ah, tá aqui em cima mesmo, tá aqui em cima. É. Vai te andar, né? É, no último andar. É. Aqui, galera, ó. Marquei um cara. Tá, o maluco pôs o jammer do meu lado, tio. Na hora que entrou, cara. Tá no último andar, gente. Aí é onde o Draco tá indo. É. Ah, no andar de cima, Draco. Ó, eu tô vindo aqui por cima mesmo, hein. Ô Duda, pera aí, Duda, eu vou ficar aqui marotada. Quebra aí essa porra. Quebra aí. Não, caralho, eita merda. Porra. Tem que quebrar aqui. Pega a granada, mano. Aí, quebrou, vai. Amigo. Não tem como vir por aí. Tem ali, Pati? Não, só mandando aquele suppression fire assim. Caralho, quebrou a madeira por dentro. E a janela tá com vidro ainda, olha isso aqui, mano. Ali na esquerda tinha um, hein? Tem carinha tudo depois dessas portas e tem cara. Aqui tá tranquilo, ó. Tem um. É, peraí, isso, Driss, vou entrar. Pera aí, Draco, vou estourar ali, Draco. Afasta, peraí. Marquei, aí, ó. Multi quebrou aqui. Ah, devia ter gastado meu Ash aqui, vacilei, velho. Tá todo mundo no mesmo lugar aqui, a gente tem que dar uma volta. Duda, vou estourar, esperando aí. Ô Igor, vou quebrar essa parede aqui. Ah, gente, não é nessa sala aqui não, é na próxima. Aí, Drit. Ah, mano. Que ódio, velho. Calma aí, pode ir de drone. Tá, faça ele. Olha isso, para de mirar, o maluco aparece, mano. Vai tomar. Eu segurei o tiro pra não te acertar, velho. Que porra, mano. Mas derrubei de choque. Foi localizado. Matou, boa. Boa, foi. Olha essa porra aí, velho. Dá daí, Draco.
vocês podem sair aqui não, né? Achei aqui. Vem! Caralho, ela puxou. Cuidado aí, tá bem na frente aqui, ó. Quebrou meu drone. Vem ali, vem. Boa. Boa, Patife. 30 segundos, hein, galera. Ai, atrás. Eu vi, mas eu fiquei fudido. Ó. Tá na esquerda, Patife. Boa, puta. Boa, Patife. Caralho. Neutralizados. Aliados venceram. É isso aí, mano. Nossa, caralho. Eu tô no T-Bag ainda, né? T-Bag na raba. Vamos aí, time. Os caras tá falando caralho. Que o moleque pediu desculpa pro Stereo no Twitter. É, eu recebi o tweet dele aqui. Show. Fizemos uma boa ação. Tá desculpado. Ó, é isso aí, ó. Pronto, gente. Morreu. Esse é o assunto. Partiu agora ganhar esse jogo aqui porque tá foda. Patife matou o Patife. Posso que ele tweetou esse com a boca sangrando. Ah, eu já. Ai, caralho. Espera que eu vou desbloquear outras cidades, mano. Na sala pra proteger o contêiner biológico. Quando eu tiver meu próprio caminhão, será? Fala pra ele, Igor, quando que ele vai desbloquear outras cidades? Você que é caminhoneiro, Igor. Fala pra ele, Igor. Conta, eu tô esperando sair de bosta. Pô, eu nem vou, mano. O cara acabou de sair de um trauma aí, tá ligado? Qual foi, mano? Vamos ganhar essa aí. Gente, olha o Hulk aqui. Eu já peguei, né? Vou marotar. Ah, eu vou comprar um caminhão então, meu. Eu acho que aí eu vou pra qualquer lugar. Hã? Pois, cara, é isso mesmo. Passou um carrinho aí. Porra, não era bem isso que o Igor ia caminhão, falar, mas mano. É isso mesmo. Ele ia falar, porra, meu palco te levanta, no mínimo. A mãe é minha. Seu nome é meu filho porque tua mãe te atropelou pra 50. Caralho? Pra 10? Pra 10? É. Puta que pariu. Caramba. Pô, não tem ninguém mais sem força aí, não? Eu tô não. Onde? Aqui, ó. Ali, ó. Estourou aqui, ó. Tá vindo pela direita aqui, Dudu. Olha a porta da direita, tem que olhar da esquerda. Qual? Aquela ali? Agora na esquerda. É, da direita ali. Não vê porra nenhuma esse mapa, caralho. É, não, esse mapa é horrível, mano. Queria tanto jogar um aviãozinho, um canal. Porra, aí a gente tá defendendo. Tem que seguida que eu tô jogando ele também. Puta que pariu, mano. E você percebeu que a gente não ganhou nenhuma nesse mapa? Isso vai mudar agora. Eu tô tão emocionado em ter que jogar essa porra. Eu vou ficar. Vou cuidar daqui, mano. Galera tá perguntando se o 3K tem prima boa. Pô, viado, pior que eu tenho. Porra, as prima do 3K deve ter 70 anos já, mano. Ela... Aqui, Driz. Porta. Dele. Tá dando mole aí, ele tá rachando a cara aí. Foi. O cara é o rei das primas boas. Não, o rei também não. E o próprio Drizzy. Agora eu tenho umas priminhas aí, mano. Olha o teto em cima de você, Drizzy. Ah, Drizzy, acabei de ajudar o bracinho. Vem aqui comigo, vem. Dá um beijo aqui. Delícia, me protege. Eu me escondi atrás do seu escudão. Escudo forte. Olha que escudo gostoso, forte. Gostou? Robusto. Vai lá, Igor. Seja o meu herói. Ele é em cima. Boa, viado. Toma cuidado aqui. Valeu, aí, Anderson. Tomei tiro aí de cima. Tá de cima, né? Aí, tomei de trás agora, porra. Aí, tobogando de novo aqui. Caralho, o cara tava lá fora, mané. Tá caindo na porta, não, mano. Ai, tô tomando de cima. Nossa, não. Tomei da porta mesmo. Puta que pariu. Aí em cima, na esquerda, Patife. Esquerda.
Eu como aqui mais só no rebite. Boa, tá fora, tá fora. Beleza, vamos segurar. Segura aí. Filha da puta! Boa, time, vamos lá, vamos pra última, caralho. Boa. Ô Igor, Draco, tá pesada a mochila, hein, querido? Tenso, tá tenso. Vai se fuder, rapaz! Até de martelão agora, mano. Vamos ganhar essa porra, time. Ah, são só três lá agora, hein? Sério que os caras quitaram assim, arregaram horrores? Os caras tão quitando, mano. Ah. Aí mata esse Marcos aí que já era. Se eu não tiro, e uma traseira. Salve! Sério, pede pro Patife mandar um salve. Um salve pro cara que pediu salve pro Estério. É lá naquele mesmo lugar, mano. Foi o caralho, mano, aí. Eu comecei a ver uma série, velho. Chama Dominion, mano. Acabo de ver a porra na segunda temporada e o babaca na internet. Ah, não. Não, desculpa. Eu não aguento mais Minion, na moral. Dominion? Ah, também encheu o saco essa porra de Minion, mano. Minion é piroca. Mano, a série é cancelada, acaba no meio do nada. Ai, filho da puta. É lógico. Minion, velho. Vai tomar no cu. Filme Dominion. Ah, eu achei que era a série Dominion. Não, Dominion. Ele quer ser Dominion. Porra, não sei se você vai lembrar. Bom, vamos concentrar aqui depois. Mesmo lugar, queridos. Vamos aí, vai. Vamos ganhar. Ó, o PH tá saindo aí. Valeu, moleque, pela força. Valeu, PH, é nóis. Quer saber? Vou estourar todas as janelas desta caralha. Quero ver. Mano, são três lá, mano. É impossível agora que eles fiquem cobrindo tanto espaço. Nossa, perdida. Desculpa, tio. Eu assustei com você. Eu assustei muito com você. Vai descontar aquele lá, mano. É. Peraí, Duda, dá cover aí, querido. Ó, marquei a frost lá da porta aí. Tá, já sei onde ela tá. Ah, pô, tá blindada. Ô Igor, vem cá, aqui, dá uma entrada já, ó. Será que tem bandite aí, mano? Duda, vem cá. Cuidado aí, aqui, ó. Ó. Põe na terceira aqui, a terceira tá sem choque aqui, ó. A galera só sabe mandar pergunta pornográfica, mano. Pergunta pro Patinho onde ele deixou a tampa. Ai, que porra de tampa, ajuda, cara? Ajuda! Você... Ai, sério que você estourou? Tem que ter estourado ainda, mano. Ah, ele vai me... Se você não falava... Caiu. Draco, não vem, Draco. A gente vai perder, velho. A gente vai perder pra três caras por causa desse maluco aí. Porque o Estéreo não tá aí. O segundo melhor termite do Brasil. Eu não jogo mais esse mapa. Nossos aliados foram eliminados. Vontade de dar um rage quit. É uma rede glitch? Mano, tem dinheiro. Ô, porra, mano. Mano, o VMT sentou 12 no cu de todo mundo, viado. É. Ó, não, mas cuzão, eu achei, tio, que o Duda não tinha estourado ali, mano. Porra, mas não sabia, eu achei que tu tava cobrindo ali ainda. Aí não, eu tava pegando o cara da lateral ali, daí você estourou, eu fiquei aberto pros caras que tava dentro da sala. Porra, bom, mano, então peraí que eu vou dar um tchau aqui, ó. Galera, olha só, vou finalizar a minha aqui. E a galera que tiver aqui, bate. Vai pra do Estéreo. Não, do Estéreo. É, o Estéreo tá jogando no caminho. O Estéreo tá jogando no caminho.